Hi guys, how are you? Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje nós vamos falar sobre prepositions. Prepositions. E o que são prepositions? São palavrinhas que nós usamos para mostrar a relação entre palavras ou entre grupos de palavras. E elas provêm algum tipo de informação, como por exemplo, lugar, time, directions e outros, ok? Então, prepositions show the relationship between words or groups of words. They provide information such as place, time and directions. Então, nós podemos usar in, at, on to talk about time. Então, nós usamos at para falar de um specific time. Specific time. For example, I wake up at 7 o'clock. I wake up at 7 o'clock. Eu me levanto às 7 horas. Ou um holiday period. Holiday period. Everyone seems happy at Christmas. Everyone seems happy at Christmas. Então todo mundo parece estar feliz na época do Natal. E o on? On, quando a gente fala de days of the week. Days of the week. For example, we will visit you on Sunday. We will visit you on Sunday. Nós vamos visitar você no domingo. Ou specific days. Specific days. I return to my country on the 27th. I return to my country on the 27th. Or dates. Dates. We got together on November 15th. We got together on November 15. E o in? O in nós usamos para months. Months. My birthday is in July. My birthday is in July. Meu aniversário é em julho. Years. Years. America was discovered in 1492. America was discovered in 1492. Então, a América foi descoberta em 1492. Ou seasons. Seasons. I always go to the beach in summer. I always go to the beach in summer. Eu sempre vou à praia no verão. Ou períodos de tempo. Length of time. Length of time. It will be ready in 20 minutes. It will be ready in 20 minutes. Então, isto vai estar pronto em 20 minutos. Ou, séculos, centuries. Centuries. Life was different in the 19th century. Life was different in the 19th century. Então, a vida era diferente no século 19. Ok? Nós podemos também usar prepositions quando nós falamos sobre parts of the day. Parts of the day. For example, we say in the morning. In the morning. I go to the gym in the morning. I go to the gym in the morning. Então eu vou na ginástica de manhã. Or in the afternoon. In the afternoon. I often feel tired in the afternoon. I often feel tired in the afternoon. Eu frequentemente me sinto cansada à tarde. In the evening. In the evening. I usually study English in the evening. I usually study English in the evening. Eu geralmente estudo inglês à noite, à noitinha. Mas só que nós dizemos at night. At night. I like to read in bed at night. I like to read in bed at night. Então eu gosto de ler na cama à noite. E o on? O on normalmente nós usamos quando nós temos essa estrutura. On plus day plus part of the day. On plus day plus part of the day. For example, we will have a party on Friday night. We will have a party on Friday night. Então nós teremos uma festa na sexta noite. Sendo que Friday night é o dia e a parte do dia. Friday night. Our flight leaves on Monday morning. Our flight leaves on Monday morning. Então, o nosso voo sai na segunda de manhã. Então, o dia Monday e part of the day morning. On Monday morning. Ok? Vocês entenderam?
curtiram o nosso vídeo de hoje? Quem gostou, dá um curtir aqui embaixo e não se esqueça de se inscrever no canal do YouTube, no Inglês Grátis com Daphne, tudo junto, tudo minúsculo e sem acento. Lá no canal do YouTube você pode interagir comigo. Deixa seu comentário dizendo se você está gostando ou não dos vídeos, o que você está achando, qual a sua impressão, se você tem dúvidas. Lembre-se que a sua sugestão, o seu comentário, a sua dúvida é muito importante. E no Facebook nós temos a nossa página oficial, que também é Inglês Grátis com Daphne, tudo junto, tudo minúsculo e sem acento. Dá uma passadinha lá e dá um like, que você vai ficar por dentro das novidades. E também você pode interagir comigo, deixando um comentário. Ok? Bye, guys! Tchau, pessoal!